Fala galera do Comunicarros, hoje a gente vai falar sobre a X4 de pobre, também conhecido como Fiat Fastback, que é o último lançamento da Fiat aqui no Brasil. Como vocês sabem, o carro já tem várias imagens sendo circuladas pela internet que a própria Fiat já lançou e também já tem vários carros de teste andando aí pelo Brasil. Esse carro está sendo um dos mais comentados, primeiro pelo design, que lembra bastante o da BMW X4, que ele é um SUV um pouco coupé, essa mistura meia louca que a Fiat fez, que acabou dando certo e agradando muita gente. A sua assinatura em LED no farol principal e também nas lanternas traseiras. A roda desse carro também é muito linda, na minha opinião. Eu achei uma das rodas mais bonitas da Fiat até hoje. O carro realmente está bonito, mas ele é 880. Ou você vai achar ele muito bonito ou você vai achar ele muito feio. O que não é tão estranho para a Fiat isso, já que desde os anos 90, 2000, a Fiat costuma arriscar um pouco a mais no design. Lembrando também do Fiat Brava, quem lembra do Brava dos anos 2000? Que é aquele maré hatch que tem mecânica do Palio. Pois é, esse carro, Fiat Fastback, ele vem com motor 1.3 turbo. A última polêmica que foi falada sobre esse carro é referente ao consumo que a Fiat deu a entender que esse motor vai ser mais econômico do que os próprios Jeeps. O Jeep Renegade, o Jeep Compass usa esse mesmo motor 1.3 turbo e ele faz em média no álcool 7.2 abastecido na cidade. Já o Fastback promete fazer um consumo de 8 km por litro abastecido no álcool. O porquê isso vai acontecer, a gente não sabe. Pode ser porque o carro é mais leve, pode ser também por alguns ajustes, por mais que seja o mesmo motor, cada montadora tem algum ajuste melhor ou pior, isso pode acontecer também. Em questão de design interior, o banco do carro ficou ok, eu achei bem bacana, mas o painel ainda me lembra muito o Fiat Pulse, eu acho bem parecido ainda. O painel dos carros da Fiat não me agrada, mas eu acho bacana, tem a central multimídia do tipo flutuante, que também eu acho muito ultrapassada já, eu acho que eles deveriam ter arriscado um pouco mais nisso. Outra questão também que é interessante a gente levantar aqui é sobre o espaço interno do carro. Isso a gente só pode tirar conclusão de que o espaço é bom ou não quando o carro estiver à venda na concessionária. Lembrando que o lançamento é nessa semana agora do Fiat Fastback. E assim que chegar aqui eu já vou lá mostrar para vocês em detalhes o carro para vocês verem cada detalhe. Em questão de acabamento da Fiat, a gente não pode esperar muita coisa. Se vai ser um acabamento premium, com soft touch, com costura em couro. Isso é uma das coisas que eu não espero muito, porque hoje, principalmente os carros da Fiat, ter um bom acabamento é uma das coisas que eu acho muito difícil de acontecer. Mas pode acontecer. Por milagre, pode acontecer. A Fiat pode colocar um acabamento melhor nesse carro, mas eu acho bem difícil. Vamos falar dos problemas desse carro. Esse carro pode sim ter problemas, como o Fiat Pulse, que é o último lançamento antes do Fastback da Fiat, deu muito problema relacionado ao câmbio. Vários e vários relatos de pessoas reclamando do câmbio do Fiat Pulse. Tomara que não aconteça o mesmo com o Fastback, porque a Fiat, na minha opinião, não deveria falhar nesse quesito. A Jeep, beleza, a Jeep erra quantas vezes quiser, mas a Jeep sempre tem um acerto muito concreto ali, a Fiat não. A Fiat, os carros da Fiat já não são um dos melhores para venda, imagina se tiver problema. Também tem relatos desse motor 1.3 turbo dar problema nos carros mais pesados da Jeep. Mas isso acontece porque o carro, pô, os caras colocaram um motor 1.3 turbo num Compass. Tudo bem que é turbo, tem tecnologia, mas a litragem é muito pequena para o peso do carro. Então, querendo ou não, isso vai forçar mais o motor, vai gerar problemas como gerou também nos carros da Jeep. Então, a Jeep tem problema no motor 1.3 turbo e a Fiat tem problema com o câmbio do Fiat Pulse. Então, dito isso, o Fiat Fastback ela é uma mistura dos dois ali,
que pode dar muito ruim ou pode ser uma boa também. Se o carro vier com bons ajustes, eu, na minha opinião, acho que não dá problema. Mas se a Fiat simplesmente dá o Ctrl-C, Ctrl-V, copiar e colar, com certeza esse carro vai ser a próxima bomba atômica da Fiat, assim como foi com o Maré, assim como foi com o Pulse, assim como foi com o Argo, assim como foi também com o Bravo. Quem lembra do Bravo T-Jet, os motores turbo lá, que deu muito problema também, mas não deixa de ser um carro bom, pode ser sim um carro bom. Então é isso, esse foi o levantamento nosso a respeito do Fiat Fastback. É um carro que não chegou ainda, mas assim que chegar, a gente vai gravar, que eu vou mostrar para vocês cada detalhe desse carro, que eu acho que esse carro vai dar o que falar. Inscreva-se no canal, tô postando vídeo aqui para vocês frequente, com várias notícias, várias avaliações, vários carros diferentes. Então deixa o likezinho, comentário aí do Fiat Fastback. Eu acho interessante a gente fazer alguns levantamentos a respeito do carro. O carro é bonito, tem um motor 1.3 turbo, que anda muito bem esse motor 1.3 turbo com 185 cavalos. Por mais que ele seja um SUV, eu acho que esse carro não seja tão pesado assim. O consumo do carro é bom, ou seja, ponto positivo para andar no dia a dia. Sobre os problemas que eu falei para vocês, do câmbio do Pulse, que não pode dar nesse carro, também o superaquecimento que tá dando no Jeep Compass e no alguns Renegades também tem relatos de que o motor tá dando problema, mas porque o carro é muito pesado, galera, para esse motor. Outra questão também sobre o preço. Ainda não tem preço definido sobre o Fiat Fastback. Eu acho que esse carro vai chegar aqui na faixa ali de uns 130 a 150 mil reais, 154 mil reais. Se eu ver alguma informação sobre valores, eu vou deixar aqui embaixo para vocês, porque esse carro ele vai ser mais caro do que o Fiat Pulse, com certeza, só que também eu acho que ele vai ser mais barato que os concorrentes, principalmente o Honda HR-V, que é o último lançamento que a gente fez vídeo dele aqui também no canal, que eu acho também que é um carro bem interessante, por mais que ele não tenha um motor turbo. Já vamos falar também dos concorrentes que ele vai ter. Fiat Fastback vai concorrer com o novo HR-V, lançamento da Honda também, o último lançamento da Honda, vai concorrer com o Corolla Cross. O Corolla Cross, galera, eu acho que a venda dele acontece mais por causa do nome, porque o carro, eu particularmente, acho uma bosta, Corolla Cross. É um carro de 180 mil, com acabamento todo em plástico, tem alguns mimos que é obrigatório a ter um carro de 180 mil, o escapamento horrível lá atrás aparecendo, nem carro popular tem isso, Corolla Cross veio com isso. Ah, enfim, acho que foi feito todos os levantamentos a respeito do carro, e vamos ver, esperar o carro chegar para ver o que vai acontecer, porque eu acho que vai ser bem bacana esse carro, galera. Eu acho que esse carro é muito difícil ele dar problema. Por mais que tenha tudo isso acontecendo a respeito do câmbio e tal, superaquecimento do motor 1.3 turbo, mas esse carro tem muito rodando em teste, galera. Então eu acho que a Fiat vai lançar esse carro certeiro, assim, para não dar erro, para vender mais do que o Pulse, mais do que o Argo, com certeza, porque o Argo é um carro já ultrapassado também, por mais que, lançou há pouco tempo, porque o Argo tá no mercado tem uns 5 anos, mais ou menos, só que é um carro já ultrapassado que ainda tem Fiat Pulse, não vendeu quase nada, vendeu super mal ainda, dando problema. Eu acho que esse carro, a Fiat não pode errar nele, tem sim que fazer vários testes, por mais que ela tá, não tá ligando se já saiu imagens dele pela rua, se a galera viu e filmou, ninguém falou nada, mas eu acho sim que pode ser um bom carro por causa disso. A Fiat tá sim testando o carro, tanto que tem vários carros desse na rua. Inscreva-se no canal, frequentemente eu tô postando vídeo aqui no canal para vocês, várias avaliações, dicas, notícias, tudo eu tô lançando aqui no canal. Até o próximo vídeo.